duas palavras. Vamos viajar. Vamos precisar de uma estrada maior. Tá, esse é o acelerador e esse é o freio. Valeu, Cody. Eu mesmo tenho os dois, lembra? O que é isso que o Cade está brincando? O GPS. Só tô planejando meu encontro com a Haley amanhã. Vamos fazer um piquenique. Nada é mais romântico do que um piquenique à beira do rio. Aperte seus cintos e você está pronto para partir, Heatwave. Ver o sol se pôr em cima do Monte Griffin, é melhor levar um cobertor. Ô, namoradinho, será que dá pra começar? Tá, quando você estiver... É difícil de acreditar que essa é a primeira aula de direção dele. O Cade deve ser um professor muito bom. Vai devagar! Relaxa. Esqueceu que eu sou um veículo? Equipe de resgate. Perseguição de veículo em alta velocidade na Old Canyon. Se tiver mais alguém na área, precisamos de uma ajuda. Não! Ah, socorro, pai! Chegaram à Terra, vieram do espaço. Uma patrulha, são feitos de aço. Esse é o lugar pra entrar em ação. E Optimus Prime ordenou a missão. Tem a humanidade sempre a seu favor. Procurem a justiça, honra e valor. Uma família, uma nova aliança. Juntos serão os incríveis heróis. São vigilantes, estão a caminho, vão sempre adiante. Amigos gigantes. E Cody é o guia pra dar direção. Seguem o rumo com dedicação. Transformers Rescue Bot. Saia, cidadão, e seja recebido pelas mãos firmes, mas justas, da lei. Acho que eu vou... Então, acabou minha aula de direção? Oh! Oh! Blades, olha só pra você. Eles não me chamam de motor giratório a troco de nada. Ei, Frank, tô indo de bicicleta pro museu. Quer vir junto? Oh! Desculpa, Cody. Talvez mais tarde, depois do estágio 12. Ah, tá bom. É! Vai, Blade! O lateral toma a sua guarda. E o arqueiro toma o seu lateral. O quê? Uou! Como se chama isso? O nome Cybertroniano, na verdade, é intraduzível. O Chase sempre vence e chega bem perto. Posso jogar? No momento, esse jogo é só para dois jogadores. Talvez devesse falar com o Dr. Green. Ele e a Francine nos ajudaram na construção dele. É muito bom não ter mais que agir como se fosse uma máquina perto daqueles dois. Ah, quem sabe a gente pode se encontrar mais tarde. Tá bom. Quero ver vencer essa jogada. Ah, ótimo. Tenta de novo, pai! Ah! Nunca mais vou deixar o Heatwave chegar perto disso. E aí, Boulder? Doc? Isso é incrível. Eu e o Doc estamos fazendo umas pesquisas para desenvolvimento. Precisa desenvolver mais. Desde que o Boulder começou a compartilhar a tecnologia cybertroniana dele comigo, as ideias não param de surgir. Além de todas as modernizações no Corpo de Bombeiros, eu já tive... 43 novas inspirações. 44, se contarmos com o contador de inspirações. Fala pra ele do acelerador a vácuo, Doc. Esse pequeno tubo acelera o processo natural de oscilação submolecular. Permitindo que a massa física ultrapasse as restrições espaciais. Ah, eu tava acompanhando até a palavra pequeno tubo.
Eu vou demonstrar. Precisamos de uma cobaia para o teste. Ah! Agora o controle remoto. E... Ei! Quem roubou minhas ferramentas? Não foram roubadas. É um teletransporte. Legal! Esse teletransportador consegue mover qualquer coisa para qualquer lugar? Teoricamente. É, então, teoricamente, onde ele levou minha caixa de ferramentas, Doc? Não sabemos exatamente para onde vão os objetos teletransportados, mas... Bom, conseguimos trazer eles de volta. Quer dizer, deveríamos conseguir trazer de volta. O objeto do teste sempre voltava antes. Algo novo deve ter alterado o mecanismo. Mas o que mudou? Conde, olha só isso aqui. Eu instalei um centro de comandos móveis, que nem aquele do centro do Corpo de Bombeiros. Está totalmente carregado. E funcionando muito bem. Comunicado de emergência. Estamos te vendo, Sr. Whittaker. Vou mandar alguém agora mesmo. Pai, um parasil ficou preso no farol. Ele tá pendurado lá em cima. Me encontrem na garagem, equipe. Rescue Box, rumo ao resgate. Sr. Whittaker, o GPS diz que a ajuda vai chegar aí em 2 minutos. Até posso comprar uma nova caixa de ferramentas, mas um novo teletransportador vai ser um pouco mais difícil. Ah, encontrei. Que ótima notícia! Isso prova que o aparelho consegue teletransportar até mesmo objetos gigantescos. Pai, eu tenho quase certeza que o Cody estava dentro desse objeto gigantesco. Minha nossa. Alô? Cody, onde você está? No centro de comando móvel. Que está no rio? De que lado? Nenhum. Cody, tá vendo o teletransportador? Deve estar em algum lugar perto de você. Encontrei. O meu pai disse que tem um botão pra zerar do lado. Tenta apertar ele. Não aconteceu nada. E agora? Estamos a caminho. Talvez meu controle remoto funcione quando chegarmos mais perto. Enquanto isso, Cody, tenha pensamentos bem leves.